Olá, boa noite a você que está aqui conosco nessa transmissão ao vivo, multiplataforma, a partir de agora, aqui no canal Plurisaberes no YouTube e também no Facebook, Instagram e Twitter, @BCHUFC. Estamos aqui para a nossa última palestra dessa edição 2022 da Semana de Metodologia e Produção Científica, a nossa SMPC. Eu inicio aqui com a minha auto-audiodescrição. Eu sou um homem de pele negra, de fisionomia indígena, tenho cabelos pretos e curtos, olhos pretos e puxados, e hoje estou vestindo a camisa social xadrez, com listras nas cores preto, vermelho e cinza. E atrás de mim existem duas estantes com DVDs, e entre elas um ring light e o banner do projeto de extensão Plurisaberes. Nós iniciamos essa última palestra com a sensação de dever cumprido, né? Chegamos aqui com uma projeção maior do que a gente pensava, né? Nessa época aí em que as lives deram uma certa caída nas estatísticas, mas mesmo assim o nosso alcance foi mantido, né? Eu mostrei ontem aqui algumas estatísticas do canal. Nós alcançamos aí nesse período de mais ou menos 20 dias, entre 20 a 28 dias, 3 mil visualizações. Isso para nós é um motivo de muita alegria, né? Ter você confiando aí no nosso trabalho, de uma equipe enorme que está aqui nos bastidores para levar para vocês o melhor conteúdo, né? Em comunicação científica. Preciso agradecer também o alcance na podosfera, tá? O Plurisaberes Podcast está aí nos principais agregadores. Nós passamos aí de 9 mil downloads e reproduções. E isso também nos alegra bastante, tá? Em ter você aí como nosso ouvinte. Dos episódios mais recentes que estão sendo publicados agora, eu convido você a ouvir o Conexão SEMAI. É uma série de episódios gravados nos meses de setembro e outubro, onde nós apresentamos aqui alguns grupos de pesquisa nas áreas de biblioteconomia e ciência da informação. E as áreas correlatas também. É um projeto aí pioneiro, né, na nossa área e coordenado pelas professoras Giovanna Guedes e Gabriela Farias. Na Podosfera também tem o episódio promocional da SMPC 2022, com alguns depoimentos da nossa equipe, né, de direção técnica e de alguns palestrantes que aceitaram gravar com a gente a participação nesse episódio especial. No YouTube, nós temos a nossa playlist, que já está aqui quase que completinha, né? Playlist SMPC 2022. Eu convido você já a salvar, vou deixar aqui no chat, tá? A favoritar a nossa playlist, por favor. E quando você quiser rever as palestras, basta clicar, ou então acessar o canal, né? E clicar na opção playlist, que você vai, acessar todos os vídeos que estão aqui completinhos para você, esperando você ver e rever, né, com a gente o nosso conteúdo dessa semana. Tem também a playlist das edições 2020 e 2021. SMPC, quinta edição da SMPC, quinta e sexta edições, né? Convido você também a dar uma passeada lá no canal para poder acessar essas playlists. Tivemos problemas técnicos com duas palestras. Então, nós já temos novas datas para essas duas palestras, tá? Elas serão transmitidas aqui ao vivo como pós-evento, mas elas permanecem na mesma numeração, na mesma playlist, para que você não se perca aqui quando for navegar no nosso canal. Então, as duas palestras que ficaram pendentes, são intituladas, né? Pesquisa Científica e o Desenvolvimento de Ativos de Propriedade Intelectual, e ResearchGate como aliado na comunicação científica e network entre pesquisadores. Novos dias e horários já estão aí disponíveis para vocês também já ativarem o sininho, né, as notificações, para poderem estar aqui conosco nessas datas. A de ResearchGate, dia 23 às 15 horas, e Propriedade Intelectual, dia 24 às 14 horas. Elas permanecerão aqui na playlist, basta você clicar e está conosco nessas datas, por favor, tá? Muito bem. Quero agradecer o pessoal que está aqui comigo na técnica, no apoio, né? Temos aí na supervisão de live stream as estagiárias de biblioteconomia, Andreina Pessoa e Angélica Pontes,
o meu querido Alan Silvestre também está aqui conosco. Quero agradecer às intérpretes de Libras nessa noite aqui, Vanessa de Assis e Mari Cuba. Muito obrigado aí pela parceria, tá? Foi muito bom maratona essa semana com vocês, ter vocês aqui conosco. Parceiros do nosso evento, direção do Centro de Humanidades da UFC, por meio do projeto de extensão Movimenta CH, que nos possibilitou projetar no térreo aqui da BCH, né, numa proposta aí de Web TV, todo esse evento, foi muito bom ter toda a movimentação lá embaixo, a gente conseguiu registrar em fotos e em breve todo esse material vai estar aí nas nossas mídias sociais. O Núcleo de Documentação e Laboratório de Pesquisa Histórica da UFC, o NUDOC, nossa colega bibliotecária Cristina Mota esteve aqui conosco mediando, foi um sucesso a palestra, gratidão aí ao NUDOC. O Grupo de Pesquisa Competência e Mediação em Ambientes de Informação, o SEMAI, professora Giovana Guedes, coordenadora, esteve conosco também, mediando e palestrando, e é uma grande parceira aqui do canal. Muito obrigado. E professora Gabriela Farias também coordena, né, o grupo de estudos. O grupo de estudos Filhas de Avalon, professora Iris Rabelo Câmara, também nossa parceira, esteve aqui conosco palestrando e mediando e nos possibilitando uma palestra internacional, realizando aí o nosso grande sonho de trazer, né, o espanhol aqui para o canal. Então, nós conseguimos aí por meio da professora Iris. Apoiadores do evento, o Sindicato dos Trabalhadores das Universidades Federais do Estado do Ceará, o Sintufce, com a assinatura da gestão Lute. O Sintufce que está conosco desde o início, desde a concepção, né, do canal, e tem nos possibilitado aqui essa multiplataforma para levar vocês por diversos canais todo o nosso conteúdo. A Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, a PRAE, que sempre nos ajuda, nos apoia aí com bolsistas, né, aprovando aí os nossos projetos vinculados, gratidão. A Coordenadoria de Comunicação e Marketing da UFC, CCM, que nos presenteou aqui com essa logomarca, né, do evento, esses triângulos aqui que representam aí o tripé Ensino, Pesquisa e Extensão, a SMPC aí nessa proposta da universidade. A Faculdade de Educação da UFC está sempre conosco, também nos apoiando em evento. E um especial agradecimento à Secretaria de Acessibilidade UFC Inclui, que nos possibilitou levar a acessibilidade informacional aqui a todas as palestras desse evento. Muito obrigado. SMPC é uma promoção da Biblioteca Universitária, mais especificamente 6 bibliotecas do campus do Benfica. BCH, né, Biblioteca de Ciências Humanas, Biblioteca das Casas de Cultura Estrangeira, Biblioteca da Faculdade de Direito, Biblioteca da Faculdade de Economia, Administração, Atuária e Contabilidade, a BFEAC, Biblioteca do Curso de Arquitetura e Biblioteca do Museu de Arte da UFC, BMAUC. E é por meio do projeto de extensão Fluir Saberes que nós estamos chegando aí mais longe, né, com esse nosso evento. Portanto, a Pró-Reitoria de Extensão da UFC está conosco nessa realização para levar para vocês aí esse conteúdo de valor, tá? Informes. Ao final da palestra do nosso convidado, link de acesso ao formulário de avaliação será disponibilizado no chat. Por meio do preenchimento desse link, a gente vai poder encaminhar para vocês o certificado de participação, tá? No período aí de até 3 meses. E lembrando que a gente estendeu o prazo, né, de deixar o formulário aberto. Esse prazo segue até o dia 18, sexta-feira, para você que está assistindo a gravação da palestra também poder preencher aí e nos avaliar e receber o seu certificado de participação, ok? Muito bem, aviso os dados, vou trazer aqui à tela o nosso convidado especial que vai encerrar esse nosso evento, professor Willams Lopes. Boa noite, professor, bem-vindo. Vou lhe apresentar aqui brevemente, tá? Professor Willams vai nos brindar com a palestra intitulada A Pesquisa como Artesanato Intelectual. Lendo aqui brevemente o mini currículo, ele é sociólogo, graduado em Ciências Sociais, mestre em Sociologia e doutor em Sociologia pela Universidade Federal do Ceará. Atualmente, é professor do Departamento de Ciências Sociais da UFC e do Mestrado Profissional de Sociologia em Rede Nacional, o nosso querido Prof. Sócio.
é pesquisador do Laboratório de Estudos em Política, Educação e Cidade, o LEPEC, e atua na área de teoria e prática de ensino em ciências sociais e na linha de pesquisa práticas de ensino e conteúdos curriculares. Realiza pesquisas sobre cidade, patrimônio, turismo, comunidades tradicionais, educação e currículo. Sexta-feira à noite, professor, seja bem-vindo. Gratidão por encerrar o nosso evento e encerraremos muito bem, por sinal. Viu? A palavra está com o senhor. Muito obrigado, Edvander. Eu vou iniciar com a minha audiodescrição. Eu sou um homem de pele branca, cabelo castanho claro, estou com uma blusa quadriculada, né, com listras da cor, uma blusa azul, né, predominantemente, com listras da cor azul claro. Estou sentado em uma cadeira da cor preta e um fundo branco. Eu acredito que não está aparecendo aqui um estante que tem do lado direito, um estante de livros. E eu queria dar boa noite a todos e todas que estão aqui presentes, né? Agradecer o convite que foi realizado pelo Edvander e por toda a equipe da Biblioteca da Universidade Federal do Ceará, do projeto de extensão Plurisaberes, para participar deste momento tão importante, tão interessante, que já é a sétima semana de metodologia e produção científica da UFC. Saúdo também a todos os que estão aqui nos bastidores, o querido Alan, as nossas intérpretes, Vanessa e Mari. E durante a semana eu pude acompanhar rapidamente algumas palestras e dizer, já posso dizer que esse trabalho realizado por vocês é fundamental para a iniciação científica dos nossos estudantes de graduação e para uma revisão e aprofundamento também dos nossos estudantes da pós-graduação. Então, eu fico muito grato e honrado pelo convite e fiquei com essa responsabilidade de encerrar o evento, né, depois de uma semana intensa de trabalhos que todos vocês tiveram. E numa sexta-feira à noite, né, então eu estou me colocando em todo esse lugar, estou situando aqueles que, inclusive, poderão nos assistir depois, né, já que está sendo gravado e vai ficar disponibilizado no canal do YouTube. Então, eu pensei em algo, né, que pudesse, de algum modo, ser mais leve, né? E isso ser mais leve não no sentido de superficialidade, até porque vocês vão entender um pouco no final dessa palestra por que que eu estou utilizando essa palavra e estou trazendo essa proposta. Eu acredito que o que eu preparei por meio dessa palestra é como se fosse uma conversa que muitas vezes é preciso ser realizada entre um aluno estudante e pesquisador que está iniciando suas atividades na pesquisa junto com o seu orientador. Eu percebi que durante a semana vocês tiveram aqui várias palestras sobre métodos, sobre técnicas específicas de pesquisa, de análise de dados, e aí eu penso em encerrar esse momento, desse evento tão importante, analisando um pouco, refletindo um pouco com vocês sobre o processo de pesquisa de um modo geral, como um todo. E é claro que a minha fala, ela tem um enfoque mais sociológico, dada a minha formação, mas eu também sei que a sociologia, enquanto ciência, ela tem muito a contribuir com a sua vasta experiência em pesquisa, ela tem muito a contribuir com as outras áreas de conhecimento. Então, mesmo que a minha fala predomine um pouco de referenciais teóricos e de um enfoque sociológico, aqui é visando contribuir com todas as áreas das ciências humanas. Então, o título que foi definido para essa apresentação foi a pesquisa como artesanato intelectual. Eu trouxe aqui uns slides, né, que pode ser colocado na tela, e eu vou passando aqui rapidamente, apenas para nos guiar e nos orientar um pouco. E esse título da pesquisa como artesanato intelectual é justamente com o objetivo, né, de pensar esse trabalho, esse ofício que é realizado pelo cientista,
que é realizado pelo pesquisador, aquele que produz novos conhecimentos dentro da sua área de atuação. Então, a nossa reflexão nessa noite é pensar esse trabalho intelectual, a forma como ele é realizado em seu cotidiano, no nosso cotidiano. Nós estamos na universidade, e na universidade, dado o tripé ensino, pesquisa e extensão, nós nos dedicamos a essas atividades de pesquisa. E é muito importante que nós possamos refletir sobre esse processo, sobre o modo como ela é realizada em nosso cotidiano. Eu trouxe aqui algumas imagens no slide seguinte para que a gente pudesse pensar a qual imagem nós associamos à figura do cientista. Existem muitas representações sociais sobre a ciência e sobre os cientistas, sobre os pesquisadores, que muitas vezes atribuem ao cientista essa figura de uma pessoa que é desconectada, né? Uma pessoa que é antissocial, que tem uma linguagem complicada, que não é tão inteligível para os outros, uma pessoa que muitas vezes se lança para o exótico ou que está preso, né? Que está ali isolado dentro de um laboratório. E essas imagens e essas representações, elas podem muitas vezes contribuir para essa distância que pessoas comuns têm da ciência e do próprio conhecimento científico. Infelizmente, nós vivenciamos um momento no nosso país, no mundo, de uma crise de confiança nas instituições, né? Principalmente nas instituições políticas. E esta crise também se estende e acaba alcançando a ciência, como nós já vivenciamos isso durante o período de pandemia, né? Então, eu trouxe algumas imagens apenas para que a gente pudesse talvez associar e pensar, né, de que modo e qual imagem representa esse trabalho de um pesquisador e de um cientista. Provavelmente, muitas pessoas não associariam a imagem de um artesão, porque muitas vezes nós estamos acostumados a ouvir os cientistas a falarem sobre seus métodos, sobre os conceitos, sobre as teorias que são utilizadas nas suas investigações, mas como eu já coloco aqui no slide seguinte, muitos pesquisadores, eles parecem, muitas vezes, manter um silêncio em relação à forma como eles elaboram as suas pesquisas. Então, não se comenta muito sobre as dificuldades, sobre as mudanças de rota, sobre as intempéries que tem no caminho. E essa prática, que muitas vezes, né, contribui para invisibilizar esse processo, ela leva a uma naturalização do trabalho intelectual. Então, as pessoas passam a achar que o trabalho intelectual, ele é um tipo de dom, é um tipo de iluminação, de inspiração. Enquanto na prática, ele não tem nada de natural. Ele é esforço, ele é trabalho, ele é um ofício também. E tem um sociólogo americano chamado Wright Mills, que escreveu um livro intitulado A Imaginação Sociológica, e nesse livro ele tem um apêndice, ele trouxe um apêndice, que se chama Do Artesanato Intelectual. E esse título do apêndice foi que inspirou um pouco da minha fala hoje, porque ele contribui para uma desnaturalização do trabalho intelectual. Porque ele vai mostrar, né, que a ciência é um ofício e, inclusive, ele vai descrever com detalhes como é que ele realiza o seu ofício, que ele designou de artesanato intelectual. Esse é um trabalho que o Wright Mills escreveu na década de 50. É um trabalho, é um texto, né, que tem uma descrição extremamente didática, e isso tudo reflete a preocupação dele de ensinar a prática científica para estudantes iniciantes. E ele afirmava, né, que uma das melhores maneiras de ensinar essa prática científica é mostrando como ela é realizada. Ao invés de fazer toda aquela descrição de métodos e técnicas e procedimentos, né, que não estão articulados com a realidade, que não permitem o estudante visualizar como é que eles podem ser utilizados, ele, na verdade, defende
que seja explicado, né, que o estudioso, que o pesquisador mostre como ele está realizando e mobilizando aquelas técnicas e os métodos de pesquisa. Então, esse livro, quando ele foi escrito, o objetivo dele era fazer uma crítica à prática sociológica da época, que estava baseada muito numa... Ela estava muito instrumentalizada nesse período, eram realizados grandes surveys de pesquisa quantitativa, né? Os autores produziam muitos textos e pesquisas relacionadas à grande teoria e apresentavam muitas vezes isso de uma forma abstrata em que não era possível observar na realidade concreta. Então, o Wright Mills escreve esse texto fazendo essa crítica, né, e colocando que métodos e técnicas são importantes, são fundamentais, mas que devem fazer parte de uma prática que ele chama de prática artesanal. E essa prática artesanal é o que ele procura descrever nesse texto. Seguindo aqui, eu trouxe algumas imagens, né, do que o Wright Mills vai definir como prática artesanal ou como artesanato intelectual. Na verdade, essas imagens elas refletem um pouco de como esse artesanato ele é realizado, como é que ele é feito. Então, essas imagens são para provocar um pouco o nosso imaginário, né, para que a gente pense o que ele está definindo como prática artesanal, que é uma organização de um arquivo, que parece ser algo simples, parece ser algo que é comum já de se falar nas atividades de um pesquisador. Mas só que o Wright Mills ele traz uma grande contribuição que vai para além da materialidade do arquivo. Ele mostra que essa organização e essa manutenção de um arquivo promove uma reflexão sistemática. E é essa reflexão sistemática que produz conhecimento. Então, a organização de um arquivo não é apenas você armazenar informações, mas é uma opção epistemológica de que a manutenção desse arquivo vai promover uma reflexão sistemática. Nós sabemos que não dá para separar a nossa vida do nosso trabalho. Os cientistas, eles não separam a vida do trabalho. E a prática de organizar um arquivo para o Wright Mills é uma prática em que você relaciona as experiências da sua vida com as experiências e com as atividades intelectuais de trabalho. Ele está colocando, né, que é fundamental que a gente utilize as situações do nosso cotidiano, e esse cotidiano não só do presente, mas também situações do passado, para que, a partir daí, a gente consiga realizar reflexões científicas. Então, o arquivo, como tem aqui algumas... imagens, pode ser talvez aquela estante de livros, pode ser o seu fichário, onde você coloca as fichas das leituras que foram realizadas, o seu caderno de anotações, ou até mesmo arquivos que hoje nós já conseguimos marcar e realçar em PDF, né, em pastas de arquivo que nós conseguimos armazenar no nosso computador. Mas, como eu disse, a proposta aqui dessa prática artesanal não é visualizar o arquivo apenas no seu aspecto material, mas é pensar do que ele pode promover para os seus praticantes, né, para os pesquisadores que utilizam que aproveitam o seu momento de pesquisa como um momento para realizar o artesanato intelectual. Essa prática artesanal, que é realizada por meio da organização de um arquivo, ela possibilita juntar, como eu já mencionei, as nossas experiências pessoais com as atividades profissionais. Então, estudantes que estão nos assistindo, né, o que é que você está lendo dentro das disciplinas, no âmbito das disciplinas, mas também o que é que você está lendo fora do âmbito das disciplinas? O que é que você observa, né, no contexto acadêmico, mas também o que é que você está vivenciando fora do contexto acadêmico? O artesão intelectual, ele junta
o que ele faz intelectualmente com o que ele está experienciando como pessoa. E é essa a proposta do artesanato intelectual, é de você refletir também sobre as suas vivências, não só aquelas relacionadas ao trabalho no âmbito da universidade, mas fora da universidade. Esse registro, né, ele é fundamental, porque quando ele é submetido a uma reflexão, ele pode produzir muitas informações. Ele pode produzir muitos outros trabalhos. Eu fico pensando naqueles insights, né, que muitas vezes nós temos quando estamos no dia a dia, na correria do dia a dia. Esses insights, muitas vezes, eles aparecem e nós não podemos deixar fugir. Eu lembro da minha orientadora, que é a professora Irles Barreira, foi minha orientadora durante a graduação, o mestrado e o doutorado. Ela sempre mencionava que um dos seus professores comentava, né, não se deve dormir sobre os dados. E eu achei sempre essa frase muito interessante, porque muitas vezes nós perdemos ideias que poderiam se tornar novos projetos porque não registramos aqueles insights. Naquele momento em que nós estávamos ali sobre forte emoção, tivemos um insight de uma ideia, de pesquisa, de um dado novo que apareceu no nosso cotidiano e deixamos de lado porque não registramos. Então, o registro, ele é muito importante na prática do artesanato intelectual. Então, dessa forma, a gente já começa a ver o quanto esse arquivo, ele estimula o hábito de escrever. E o que o cientista, ele faz é entregar um trabalho, um produto final, que é um texto escrito. Hoje nós enfrentamos muitas dificuldades nas graduações de modo geral, porque a etapa final é a etapa em que o aluno ele precisa apresentar um texto escrito, sua monografia, por exemplo, um artigo. Ou quando esse aluno ele é contratado para trabalhar para um tipo de consultoria, qualquer parecer, relatório é um produto escrito. E a escrita tem sido um desafio enfrentado por muitos estudantes. E é muito complicado quando a gente deixa para escrever só na hora que temos que entregar. A proposta do artesanato intelectual ela vai um pouco na contramão disso, né? Porque você não escreve só quando vai precisar elaborar aquele projeto para receber um financiamento. Você não escreve só quando você está nas vésperas da seleção de mestrado, nas vésperas da defesa da sua monografia. O artesanato intelectual, ele contribui para que você tome nota de tudo que você está lendo, de tudo que você está vivenciando. Então, ao longo da disciplina, muitas vezes, de um curso, você vai tomando notas de tudo que você está aprendendo ali. E quando chega no momento final de elaboração do trabalho, aquelas notas elas vão ser importantes e vão contribuir para a sua reflexão, para a elaboração do seu texto final. Então, tomar notas é uma maneira de estimular a nossa reflexão. E isso é muito importante, porque a gente consegue também, por meio das notas, dos nossos registros, dar forma às nossas experiências. Nós conseguimos nomear as nossas experiências. E aí, para falar disso, eu vou também buscar em outro autor, em outro sociólogo, que é o Howard Becker. Ele escreveu um livro muito interessante que eu sugiro a leitura para todos os estudantes, que é o Truques de Escrita. Nesse livro, ele comenta sobre os desafios da escrita acadêmica. E aí tem uma frase que eu me recordo bem, inclusive coloquei aí para vocês. Não é dele, ele está falando de um outro autor que analisa sobre redações, né, sobre a produção de redação, e o Howard Beck menciona isso, escrever é uma forma de pensar. Eu me identifico muito com essa frase porque eu me vejo nela, eu penso melhor quando eu escrevo sobre aquilo que eu estudo, sobre aquilo que eu estou vivenciando. E isso vai um pouco, né, também na contramão do que muitas vezes a gente costuma ouvir.
Normalmente, a gente costuma ouvir o seguinte: tenha uma ideia clara do que você está pensando e depois escreva. E o exercício aqui do artesanato intelectual, ele é diferente. Você escreve para pensar. E isso é muito interessante, porque quando nós escrevemos algo, nós temos a possibilidade depois de reescrever. E é esse processo, né, de reescrita que vai tornando, tanto para você como para o leitor futuro, vai tornando aquele texto mais claro. A sua linguagem, né, ela vai ficando uma linguagem mais inteligível para quem vai ler. É importante lembrar que essa falta de inteligibilidade é um problema, né, muitas vezes, que é enfrentado, porque as pessoas elas querem ler e elas querem entender, mas muitas vezes a linguagem ela está muito complexa, ou se diz que o pensamento é um pensamento muito profundo, é muito complexo mesmo. E o Wright Mills, ele até tem uma frase que ele brinca um pouco com isso, né? Que é de dizer o seguinte: olha, para superar a prosa acadêmica, nós temos de superar a pose acadêmica. E eu acho isso muito interessante, porque muitas vezes essa questão de complexidade, né, ou de profundidade, ela está muito ali em um problema que o pesquisador tem com o seu próprio status. E muitas vezes ele coloca o status acima, né, do que ele está escrevendo ali, da pessoa que vai ler. Então é muito importante ter esse cuidado para que a linguagem ela seja simples. E quando nós escrevemos, nós sempre vamos reescrever. E aí eu abro aqui um pouco para dizer isso, né? Você, aluno da graduação, que tem dificuldades com a escrita do trabalho, não pense que nós também, professores, não temos, né? Muitas vezes a gente escreve, deleta, escreve de novo. Nós ficamos pensando quando a pessoa for ler, o que é que ela vai imaginar disso aqui que eu estou escrevendo? Mas algo interessante que nós podemos perceber é que se eu escrevo, eu tenho a possibilidade de deixar ali aquela informação de molho e depois reescrever. E ao reescrever, vai se tornar mais claro, né, mais simples, mais objetivo. Tem uma ideia que o Wright Mills ele sugere, que é de escrever sobre o estado dos meus problemas e planos. Ele propõe a escrita de um rascunho. Então, no artesanato intelectual, o rascunho ele é importante, ele é fundamental, né? Porque é com o rascunho que você tem a oportunidade depois de revisar, de reescrever. Então, é fundamental que durante um processo de pesquisa, você pare para escrever sobre como está agora o meu objeto de pesquisa. Quais são as leituras que têm contribuído para esse trabalho? E aí, esse momento é o momento em que você está praticamente fazendo ali como é que está o estado das suas ideias, que é uma prática científica muito importante. Nós sempre fazemos uma revisão, né? Fazemos um estado da arte para saber tudo que foi produzido até aquele momento sobre um determinado assunto. Então, tomar notas é fundamental em uma prática artesanal. Outra característica que eu coloquei aí foi cercar-se de um ambiente relevante. Muitas vezes, nós precisamos estar rodeado de pessoas que consigam nos ouvir, né, que estejam dispostas a nos ouvir, mas também que, de algum modo, a fala delas contribuam com o nosso trabalho. E essas pessoas podem ser pessoas reais, mas muitas vezes também são pessoas imaginárias, né? Às vezes, quando nós vamos para alguns eventos, nós olhamos e dizemos, minha bibliografia, né? Eu lembro que, quando eu era aluno da graduação, eu ficava muito surpreso em chegar em um evento e ter ali todos os pesquisadores, professores que eu lia, né, nos textos, nas disciplinas. E às vezes a gente dialoga com essas pessoas imaginárias, com essas pessoas que estão distantes, mas que escrevem sobre temáticas que são do nosso interesse.
Então, esse se rodear de pessoas está falando de interação, né? Está falando de que é importante nós nos situarmos em relação ao que estamos pesquisando. E muitas vezes, a ideia de um colega, aquilo que um colega, a visão que ele tem, pode contribuir bastante com a sua pesquisa. Então, a prática artesanal é uma prática em que você interage, que você fala sobre o que está pesquisando, que você fala sobre o que está refletindo e escuta também, né? E deixa que essa interação ela consiga produzir novos conhecimentos, né? É fundamental isso e também conhecer novas ferramentas. Eu proponho que quem está assistindo só essa palestra, né, depois do evento ter ocorrido, assistam todas as outras, porque vocês vão aprender bastante com todas as sugestões de métodos e técnicas que foram abordadas aqui por vários pesquisadores. E conhecer novas ferramentas é fundamental. Eu gostaria muito de apresentar um software de análise qualitativa que eu tenho me aproximado. Eu não sou expert nele, mas eu tenho me aproximado e tenho utilizado na medida do possível para as minhas investigações, né, que é o NVivo. Ele é um software de análise qualitativa de dados, muito interessante, porque nós conseguimos fazer upload, né, de várias fontes, né, que são os nossos materiais de pesquisa. Essas fontes podem ser fontes de texto, de áudio, vídeo, imagem, ou até mesmo já uma planilha no Excel com todos os dados e com todas as informações. E no NVivo, após termos feito o upload dessas fontes para dentro do software, nós conseguimos fazer uma codificação. E essa codificação é o momento em que nós marcamos o nosso material. Então, imaginem um texto em PDF, em que o primeiro parágrafo dele fala sobre direitos humanos, e eu marco e digo que ali é um conceito, né, que o autor daquele texto ele procurou conceituar direitos humanos. Então, eu faço aquela codificação, eu marco com essa categoria. E isso se chama um nó. Porque imaginem que 2 dias depois eu assisto um vídeo no YouTube em que apresenta uma palestra também sobre direitos humanos e mostrando alguns casos em outros países. Se eu fizer, né, o upload desse vídeo para dentro do NVivo, eu também consigo codificar o trecho desse vídeo e categorizar como direitos humanos. Dessa forma, eu vou fazendo com todos esses materiais e essas fontes de pesquisa, né? Ao ponto que 2 meses depois, que digamos que eu esteja diante de uma palestra que eu preciso preparar, e lá naquela palestra eu vou abordar sobre direitos humanos, eu vou lá no NVivo e clico no chamado nó, né? Que é essa reunião de todas essas categorias, de todos esses conceitos, e ao clicar nesse nó, no nó direitos humanos, ele me dá todas as informações que eu categorizei, que eu codifiquei como direitos humanos. Então, esse software ele permite fazer pesquisas, né? É tanto que a próxima característica e elemento dele são as classificações, que é quando a gente nomeia e dá atributos para esses materiais, né? Define características para esses materiais. E a partir daí consegue fazer tabelas e até mesmo cruzamento de dados, né? De dados e informações considerados como não numéricos, né? Dados que não estão estruturados. E, como eu disse, tem pessoas que são expert no NVivo e conseguem já utilizá-lo em todo um processo de pesquisa. Eu, como não sei ainda utilizá-lo em todo um processo de pesquisa, eu tenho utilizado como artesanato intelectual, para guardar materiais, para codificar materiais, mas também já tenho me arriscado em algumas outras investigações que a gente ainda está em processo de elaboração, e aí por isso que eu não posso mostrar aqui para vocês, mas nós temos conseguido fazer uma análise de conteúdo e utilizar o NVivo como uma ferramenta que nos ajuda a
realizar a categorização de todas as respostas, né, a codificação de todas as respostas, e a partir daí fazer cruzamentos de informações, né, em relação àquilo que estamos investigando, né. Eu achei muito interessante aqui uma palestra anterior, que era sobre o Iramutec, não deu para assistir completamente, mas eu percebi características semelhantes, né, que podem dialogar aí o NVivo e também o Iramutec, tá? Então é só para deixar aqui uma dica, porque talvez outras pessoas possam conhecer. Dessa maneira, né, seja de uma forma manual ou de uma forma automatizada, já se utilizando de softwares ou de outros aparelhos, a gente pode compreender que essa manutenção intencional de um arquivo é uma forma de produção intelectual. Então, o arquivo vai para além da sua materialidade. É uma forma de produzirmos conhecimento, né? E isso ele tem muito a contribuir, porque quando você manuseia o arquivo, você remexe nas suas anotações, aquelas informações que estão muitas vezes isoladas, elas passam a se conectar. Nas ciências sociais, principalmente em pesquisas de cunho antropológico, cunho sociológico, nós costumamos estimular os estudantes a utilizarem um diário de campo, onde nesse diário eles registram as informações, as situações que eles vivenciaram ao realizar a pesquisa. E é muito interessante porque os alunos, eles dizem que dá trabalho fazer registro no diário de campo, mas quando chega um determinado momento da sua pesquisa que eles voltam para fazer a leitura do que escreveram, as ideias, elas começam a fazer sentido, elas começam a se conectar, né? Situações que eles vivenciaram em campo, que naquele momento eles não entenderam o porquê delas, mas foi importante deixar registrado, passa a fazer sentido no momento da escrita final do seu texto. Então, essa manutenção de um arquivo tem muito a contribuir com essa produção intelectual, né? Apesar de falar do arquivo intelectual com um enfoque sociológico, eu acredito também que ele pode ser utilizado em qualquer área, porque, na verdade, nas nossas profissões, nas nossas diversas áreas, nós lidamos com um grande volume de informações, e nós precisamos transformar essas informações, esses problemas, em problemáticas, né? Nós precisamos transformar em questões de pesquisa. É o chamado recorte do objeto. No caso da sociologia, a gente tem um grande desafio, que é ultrapassar essa visão do senso comum, né, das coisas da vida, para pensar sociologicamente. Já que a gente trabalha desde relações de um encontro de pessoas em uma praça pública até relações internacionais. Então, é fundamental que a gente promova sempre uma reflexão e esteja pensando, né, como esse arquivo ele pode contribuir. Eu lembrei aqui de um trecho do livro de um outro sociólogo, que é o professor José de Souza Martins. Ele é um professor hoje que está aposentado, da USP. Ele tem um livro chamado Sociologia da Vida Cotidiana. E nesse livro ele tem vários exemplos, digamos, de artesanato intelectual, né? Porque ele conta de um dia ter ido fazer uma visita a um cemitério e observar que algumas estruturas do cemitério, elas foram reformadas ao longo dos anos. E as ruas do cemitério, da forma como elas estavam dispostas, né, que ele já conseguia observar aquelas mudanças, na verdade, estava mostrando ali todo um sistema de estratificação social. E isso não só em São Paulo, tá? Se você for num cemitério hoje aqui em Fortaleza, você vai observar como o cemitério São João Batista, no centro de Fortaleza, você vai observar toda uma estratificação social que existe e que é reflexo de uma época. E o professor José de Souza Martins, ele conseguia observar ali uma mudança das elites locais da comunidade que ele estava observando a partir das estruturas, das ruas,
das alamedas de um cemitério. Então, são questões que parecem banais, né, parecem coisas da vida cotidiana, mas que têm muito a dizer sobre as estruturas sociais. Então, é por isso que nós conseguimos trabalhar muito bem a partir dessas situações cotidianas para pensar questões históricas, antropológicas, sociológicas, né? Na verdade, às vezes, aqueles aspectos mais simples, eles têm muito a dizer, eles têm raízes históricas. E assim a gente começa a perceber que numa prática de artesanato intelectual, o pesquisador ele está participando de todo o processo. Né? Ele está participando de todo o processo desde o momento em que ele escolhe o tema, ele organiza os arquivos, ele apresenta os resultados, e essa prática contribui para que ele possa ter condições, né, de dar conta, de explicar a realidade. E isso acaba também contribuindo, né, para a chamada imaginação sociológica, que é o título do livro do Wright Mills, porque a ideia é que a manutenção de um arquivo e a organização desse arquivo pode estimular a imaginação, que ele nomeia como imaginação sociológica, que é um conceito muito interessante, inclusive muito utilizado no ensino médio, nas aulas de sociologia no ensino médio, como uma estratégia para o ensino de sociologia para milhões de jovens brasileiros que estão na educação básica e que estão na educação básica e que vão aprender sociologia. Então, essa prática artesanal, ela contribui para a imaginação sociológica. E aí não precisa dizer que é só sociológica, né? Contribui para a imaginação, que é tão fundamental no nosso trabalho, né, dadas as condições que nós temos hoje. Para definir o que é imaginação sociológica, eu estou trazendo aqui não o próprio Wright Mills, mas um outro sociólogo, que é o Giddens. E o Giddens, ele tem uma preocupação, tem várias obras, né, um sociólogo que tem várias obras fundamentais de teoria sociológica, mas um dia o Giddens escreveu um livro se preocupando com como a sociologia pode contribuir para as pessoas mais comuns, as pessoas mais simples. Como a sociologia pode ser um conhecimento a ser utilizado, né, na escola, no dia a dia, nos ambientes de trabalho. E ele vai definir a imaginação sociológica como um olhar, né, o quadro mais amplo. O se libertar da imediatez das circunstâncias pessoais e colocar as coisas em um contexto mais amplo. A imaginação sociológica exige que, acima de tudo, nos afastemos em nosso pensamento das rotinas familiares de nossas vidas cotidianas para enxergá-las como algo novo. É muito interessante quando Giddens traz essa definição, porque nós somos muito apegados a explicar o mundo a partir da visão particular que nós temos do mundo, das nossas circunstâncias pessoais, das nossas relações, e inclusive do que é mais imediato. E para promover a imaginação sociológica, é fundamental nos distanciarmos um pouco, como ele diz em nossos pensamentos, dessas situações, né, para que a gente consiga refletir melhor sobre elas e conseguir colocá-las em um quadro social mais amplo. Dessa forma, autores que eu estou trazendo aqui nessa palestra e apresentando, eles nos mostram que não que os problemas que nós queremos investigar, por exemplo, eles não são de uma ordem pessoal. Eles têm uma explicação na organização social, né? E aí eu vou trazer um exemplo do Becker, quando ele fala sobre a escrita no livro Truques de Escrita. O Becker, ele vai mencionar que os problemas que as pessoas têm ao escrever não são problemas pessoais. Muitas vezes as pessoas pensam, é um problema pessoal, é uma falta de habilidade minha com a escrita, né? É um defeito meu, é uma deficiência minha.
E o Becker vai dizer o seguinte, olha, com base em Wright Mills, nós não podemos dizer que os problemas eles são apenas de ordem pessoal, mas eles são problemas de ordem social, de organização social. Inclusive as dificuldades que você enfrenta para escrever. Ele praticamente menciona isso, não é culpa sua, né? E nem resultado de uma inabilidade pessoal. Eu imagino que quem esteja nos ouvindo, né, deve estar aliviado nesse momento, um pouco aliviado nesse momento. Mas ele continua explicando, dizendo que muitas vezes o problema e as dificuldades que as pessoas enfrentam com a escrita é porque a origem desse problema está nas condições de isolamento. Né? Muitas vezes nós trabalhamos sozinhos. A escrita parece ser um momento em que você se isola, em que você está sozinho e que você até esconde o texto do outro, né? Você esconde o texto do colega. E ele coloca que isso é muito complicado, que ele estimula, inclusive, e inclusive ele utiliza isso na universidade, onde ensina, né, que os estudantes eles troquem os textos e que eles façam a leitura do texto do outro. E que esse momento de ler o texto do outro seja visando a contribuição, né? Seja visando como aquele texto pode ser melhor, não de buscar aquilo que está errado. Eu sempre falo isso para os meus alunos quando a gente faz atividades dessa maneira. A gente não busca erros, a gente busca onde pode melhorar, né? É uma outra perspectiva. E assim eles desenvolvem essas atividades sobre a escrita. Mas voltando para a questão da imaginação sociológica, né, é muito interessante que a gente consiga realmente se desvincular um pouco, se distanciar um pouco dessas explicações tão próximas da realidade, né, que muitas vezes a gente passa como algo que é natural, e na verdade não, né, tem uma influência de fatos históricos e de processos sociais mais amplos. O estímulo para a imaginação é pensar o cotidiano e, a partir do cotidiano, refletir sobre questões mais amplas. E, para isso, eu trouxe um exemplo do Giddens, que nós utilizamos muito em nossas aulas, né? Principalmente, eu digo aulas porque hoje, na UFC, eu atuo na formação de professores. Então, a gente se preocupa com o conhecimento que circula nas escolas. E como a sociologia pode circular enquanto conhecimento científico nos bancos escolares. E o Giddens, ele traz um exemplo que é sobre tomar uma xícara de café. Eu não sei se vocês já ouviram, né, sobre esse exemplo do Giddens, mas ele é bem emblemático, ele é bem comum, porque o Giddens vai dizer que o café não é apenas uma bebida. O café ele faz parte dos rituais sociais, assim como outras comidas, outras bebidas, né, fazem parte dos nossos rituais de interação social e da nossa rotina, né? Tomar café é uma forma de iniciar o dia. Muitas pessoas só começam o dia depois que tomam o café. Mas também convidar o outro para tomar uma xícara de café é ir além do apenas beber o café, né, tomar aquela bebida. Na verdade, quando você convida alguém para tomar uma xícara de café, você tem um interesse em se reunir, em conversar com essa pessoa. Então, por isso que o café e o ato de tomar uma xícara e de convidar um colega para beber junto com você é um ritual social. Mas também, Giddens vai dizer que o café é um estimulante. É um estimulante, é uma droga que tem um efeito, né, sobre o nosso cérebro, mas é socialmente aceitável. E aí aqui cabe a gente refletir sobre as razões disso. Por que que algumas sociedades, por exemplo, toleram o consumo de algumas drogas e outras não? A partir do café, nós conseguimos fazer reflexões dessa natureza. E também, ele coloca que nós não podemos esquecer que é uma mercadoria. E enquanto mercadoria, ele vai conectar pessoas que estão em países completamente diferentes. O café hoje ele é cultivado principalmente nos países pobres,
mas ele é consumido, ele é mais consumido por pessoas que residem em países ricos. Então, é uma mercadoria que está envolvida nas relações internacionais e que o preço dele, inclusive, pode ser afetado, dadas o momento em que nós estamos vivenciando de relações entre vários países. E lembrando que hoje ele faz parte da nossa dieta. Ele é um dos itens que é comum na nossa dieta. Parece ser assim natural, parece que sempre foi assim. Mas, na verdade, ele tem um legado de colonização. Afinal de contas, ele só passou a ser consumido, principalmente, e a ser esse item da dieta ocidental. Quando eu digo isso, eu estou pensando em um consumo em massa. Ele só passou a fazer parte a partir do final do século XIX. Então, ele é fruto de uma colonização, principalmente dos países europeus, sobre as regiões da América do Sul e da África. E, às vezes, a gente tem como um item que é natural, mas que, na verdade, faz parte desse processo de colonização. E, por último, ele está aí no centro de um debate público que envolve temas como globalização, comércio justo, direitos humanos, meio ambiente. Afinal de contas, hoje nós temos vários tipos de café e o consumir esse determinado tipo de café tem um sentido. Se você consome café orgânico, se você consome o café descafeinado, né, tem pessoas que buscam já consumir, né, ou comprar café de pequenos produtores, de lugares onde o preço é justo, onde não há situações de escravidão, né? Ou até mesmo aqueles que não querem tomar o café das grandes redes, como Starbucks, né? Quantas pessoas postam lá o copinho da Starbucks? Com isso, a gente percebe o quanto o simples ato de tomar uma xícara de café pode render várias discussões. Imagina você começando um texto, escrevendo sobre isso, sobre convidar alguém para tomar um café e, na verdade, o teu trabalho trazer uma grande contribuição, né, sobre essa discussão a respeito de direitos humanos, sobre o consumo, né, de café e a produção de café dessas pessoas que negociam com um preço mais justo, né, do que em outras localidades. Então, simples atos podem render grandes discussões, grandes questões. E isso é promovido principalmente a partir da prática artesanal, que é uma prática, já para encaminhar aqui para o encerramento, que eu digo que é realizada com bastante leveza. Eu disse para vocês no início dessa palestra que eu ia trazer aqui um assunto de uma forma mais leve, e eu espero ter correspondido a essa expectativa. Por que eu falei isso? Tem um autor italiano, um escritor italiano, ele tem um livro chamado, o Ítalo Calvino, 6 Propostas para o Próximo Milênio. Nesse livro, o Calvino, Ítalo Calvino, ele apresenta 6 valores literários. Ele está pensando aqui no campo literário, mas quando eu li um desses capítulos, eu acho que ele vai para além do campo literário, né? Porque ele propõe 6 valores: leveza, rapidez, exatidão, visibilidade, multiplicidade e consistência. E ele acredita que esses são os 6 valores que nós devemos levar em conta, né, no caso, para o campo literário que ele está mencionando, para o milênio em que nós estamos vivendo. E quando eu li, na época que eu estava fazendo doutorado, esse texto estimulado pela professora de metodologia, ela colocava muito isso, né, de que essa proposta de uma leveza, ela é muito oportuna. E eu acredito que, principalmente agora, né, nós vivenciamos um momento de pandemia, de intolerância política, né, as informações, elas são cada vez mais falseadas, há uma distorção dos fatos, né? A nossa mente é bombardeada de informações através das redes, ou até mesmo quando andamos pela rua, são fatos, né? Muitas são fakes,
E isso afeta a nossa vida psíquica, né? De tal modo que a gente pode acabar mergulhando aí num excesso de informação e de informações, de estímulos, que muitas vezes a gente acaba se tornando um mero consumidor, né? Esquece de produzir também novas informações. A gente acaba só consumindo aí, é atropelado por todo esse processo. E o Ítalo Calvino, quando ele fala da leveza, ele está mencionando a respeito da exatidão, né? Que nós precisamos, inclusive, ter exatidão na forma de conduzir a realidade. Ele, quando ele fala de leveza, ele não está falando de ser ligeiro, de ser apressado ou de ser superficial, né? E tendo em vista que superficialidade e ligeireza é muitas vezes o que a gente encontra, né, em algumas notícias, em algumas informações. Ele coloca o fato de a gente buscar essa exatidão, né, por meio de um processo artesanal. E aí eu articulo com o título dessa palestra, né? Eu acredito que essa prática artesanal, ela tem muito a contribuir com essa exatidão, né, na nossa maneira de se conduzir enquanto pesquisadores, enquanto investigadores na área de ciências humanas e em outras áreas também. Né. E essa leveza, ela não é algo que é natural, não é algo que é obtido também como um dom. Ele cita um autor, que é o Paul Valery, né, que menciona o seguinte: é preciso ser leve como pássaro e não como a pluma. E isso, o Ítalo Calvino está nos mostrando que ser leve é um aprendizado. Né? É aprender como pássaro a voar. Né? E não é como a pluma, não é algo natural, mas é aprendizagem. E a prática do artesanato intelectual, ela faz isso, ela te leva a aprender, a fazer pesquisa, a articular informações, a cuidar da sua mente, né, a cuidar da sua saúde mental, porque, afinal de contas, não é deixando tudo para a última hora. Eu sei que a gente funciona muito, né, em cima dos prazos. Os prazos, eles são fundamentais para a nossa organização, mas é importante também que a gente cuide da nossa mente e que faça esse conhecimento ele ser construído e também ter a oportunidade de ser revisado antes de entregarmos uma versão final de um texto, já que o texto é sempre o produto que é solicitado, é demandado. Muitas pesquisas são maravilhosas, mas elas precisam refletir isso também no texto escrito. E eu acredito que a prática artesanal, ela tem muito a contribuir com as nossas vivências, né, de pesquisa. Tá? Então, eu vou encerrar a minha fala, né, agora, nesse momento, e vou deixar aí um tempo para o debate. Daqui algumas referências que foram apresentadas e foram comentadas aqui de textos. Tá? Eu sei que já tem algumas perguntas, né, falando a respeito de experiências, de metodologia. E eu quero, desde já, agradecer a todos que estão aqui assistindo e também colocando suas perguntas no chat. Obrigado. Obrigado, professor. De fato, a gente encerra, né, essa semana, essa edição, com leveza, como o senhor colocou aí, com importantes reflexões, né, que nos orientam aí no nível de pós-graduação, nessa necessidade da escrita acadêmica. Antes de ir para as perguntas, eu já deixo o convite para o senhor voltar no próximo ano, na próxima edição. Já estou convidando aqui o pessoal, assim, se a minha coordenadora vai concordar, ela está aqui no chat, a Joana, para apresentar o N Vivo, né? Acho que fica o convite aí, acho que vale a pena. E estamos pensando, né, no formato para o ano que vem, se a gente mantém esse, se a gente faz o híbrido. A gente tem aí sempre as reuniões de planejamento, né, antes de tomar qualquer decisão aqui para as próximas edições. Mas gratidão, professor. Fica o convite, N Vivo, ferramenta importante para a nossa produção acadêmica. Vamos aqui para as perguntas, então. Deixa eu ver aqui. A própria Joana comentou aqui: não se deve dormir sobre os dados, levar essa citação para a vida, né? É isso mesmo, Joana.
Deixa eu ver aqui se tem mais alguma. Me perguntaram aqui sobre o certificado. Gente, o período máximo é de 3 meses, ok? A gente já está contando aí com o período de recesso que a equipe do Pluris normalmente tira ali no final de dezembro para janeiro, tá? E também por conta do vínculo dos bolsistas, que vão com a gente até o começo do próximo mês. Então, por isso, o prazo máximo é de 3 meses, tá? Tem uma pergunta do Instagram. Pelas suas experiências de orientação, já que a gente está aqui nas ciências sociais, né, muito bem representada aqui no nosso evento, qual o método de pesquisa que predomina, professor? Na sua opinião, né, com base na sua experiência. O senhor prefere que eu vá fazendo em bloco? E aí... Pode ser um bloco, pelo umas duas ou três perguntas. Ok. Então deixa. Alan, se você puder me ajudar, tiver mais alguma, não estou vendo aqui, por enquanto estou vendo só essa. Se tiver mais alguma, pode jogar na tela, por favor. Enquanto o Alan procura aqui, professor, pode ficar à vontade, viu? Pronto. Eu quero agradecer a quem realizou a pergunta, né? Foi uma pergunta pelo Instagram. E o que é que eu posso te responder, né? Nas ciências sociais, a gente tem uma diversidade de métodos. Então, é muito difícil poder dizer que um predomina, né? Mas existem alguns métodos e técnicas que a gente procura sempre trazer com mais cuidado e dar uma atenção melhor, principalmente para os estudantes iniciantes, que é a observação, né? Afinal de contas, todo o processo de pesquisa, ele é um processo de observação, então o olhar, ele precisa ser um olhar crítico da realidade, e para esse olhar crítico ser estimulado, é fundamental que o estudante consiga descrever aquilo que ele percebe diante dos seus olhos, mas que também ele possa articular essa realidade com outras questões, né? Questões que ele leu nas bibliografias ou que ele percebeu ao longo da sua vida. Então, esse olhar crítico ele vai sempre ser estimulado e a observação ela vai ser fundamental. E também a entrevista, né? Já que a pergunta foi colocada assim, também com base nas minhas experiências, as entrevistas. Então, eu estimulo muito aos estudantes a realizarem entrevistas com os seus interlocutores ou com pessoas que fazem parte das instituições ou que frequentam os lugares que eles estão investigando, porque, afinal de contas, é por meio dessa entrevista que ele estabelece contato com o outro, né? Que ele consegue ouvir e que o outro também percebe esse pesquisador e provoca esse pesquisador. Eu falei do NVivo, né? No NVivo, eu costumo também poder colocar as entrevistas e aí, com base na análise de conteúdo, fazer essa categorização e o cruzamento dessas informações, né? Que é um trabalho muito... É um trabalho enorme fazer análise de entrevistas, né? E nós também, hoje, nas ciências sociais, principalmente nesse momento de pandemia, conseguimos utilizar bastante as ferramentas, né, como, por exemplo, dos formulários. Logo no início da pandemia, nós lançamos um formulário para os estudantes do ensino superior e do ensino médio. Nós tivemos uma ampla adesão, né, então era um momento de, os primeiros meses da pandemia, onde não se tinha uma divulgação de grandes formulários, então nós tivemos muitas respostas. Cerca de 800 respostas, se eu não me engano, de alunos do ensino superior e mais de 1.500 respostas de alunos da educação básica. Nós ainda estamos analisando esses dados e essas informações, mas uma delas, esse recorte sobre o ensino superior, inclusive nós apresentamos na Semana de Humanidades do ano passado, né? Teve uma palestra onde nós apresentamos esses dados, que era, inclusive, sobre a reflexão sobre os sentimentos dos estudantes durante a pandemia, né, onde predomina o sentimento, a apreensão, o medo. Então, tudo isso eles conseguiram colocar nesses formulários. E nas minhas experiências com os estudantes, eu costumo muito utilizar, porque eu acredito que é um aprendizado, né? Então, é um aprendizado muito interessante que a gente mobilize essas ferramentas
durante o ensino da pesquisa. Enquanto o senhor comentava a respeito da Semana de Humanidades, eu procurava aqui, vou deixar aqui no repositório um link no chat, né, do nosso repositório institucional, com as suas obras, né? Existem algumas obras realmente do professor, enquanto orientador, enquanto autor. Então, para quem tiver interesse, né, em dar uma olhada posteriormente, eu vou deixar aqui daqui a pouco no chat, ok? Lembrando que o link de acesso ao formulário de avaliação já está disponível, né, aí aqui para vocês. Por favor, nos avaliem e, por meio do preenchimento, vocês receberão aí o certificado de participação, ok? O senhor estava comentando, professor, a respeito dos rascunhos e dos insights, né? Existe alguma ferramenta, além do NVivo, que o senhor recomende para esse desafio da coleta de dados? Porque, como o senhor comentou, né, em entrevistas e formulários, o corpus tende a ser bem subjetivo, né, e bem uma quantidade bem assim, considerável a se analisar. O senhor teria alguma sugestão para compartilhar conosco? As sugestões que eu poderia, né, dar nesse momento seriam as mais simples, porque os insights, eles vêm em muitos momentos, né? Eu lembro, Edvander, que na época que eu estava escrevendo a minha tese de doutorado, era um momento em que eu estava de intenso trabalho, que eu tinha que me deslocar pela cidade de ônibus. Então, eu saía de um local onde eu moro para dar aula, né, na UES, na época, e eu perdia muito tempo dentro do ônibus. E aí eu pensava o seguinte: eu preciso aproveitar melhor esse tempo em que eu estou me deslocando aqui de ônibus na cidade. Então, eram dois ônibus para ir, dois ônibus para voltar, e às vezes tinha que fazer esse percurso duas vezes no dia, enquanto professor substituto na UES, com várias disciplinas. E eu lembro que até o bloco de notas do celular, ele foi fundamental nesse momento. Porque eu estava em casa em uma intensa produção da minha tese de doutorado, da escrita da tese, e que muitas vezes eu poderia estimular a minha escrita utilizando o meu aparelho de celular, né? E eu registrava muitas informações num bloco de notas. Parece um pouco loucura, né? Assim, mas os estudantes se impressionam quando eu conto isso, mas eu digo assim: olha, alguns dos parágrafos saíram aí, né? É claro que não o parágrafo que foi para o texto final, mas ali foi um rascunho. Ali foi um início. Quando eu chegava em casa, eu não ia começar do zero. Quando eu chegava em casa, eu já tinha um texto que eu ia reescrever aquele texto uma, duas ou três vezes. E eu digo isso porque muitas vezes a gente sempre espera um momento mais oportuno. A gente faz todo um preparo, se coloca diante do computador, né, para escrever, separa aquele momento, mas ali a gente acaba não produzindo muito. Às vezes não tem nada, né? Isso, fica só aquela setinha lá no Word, né, piscando, e você não escreve nada. E a minha orientadora, aprendi muito com a minha orientadora, tem um vídeo em que ela deu uma entrevista para a UFC, inclusive tá no canal da UFC, em que ela mencionava a respeito de quando você tiver dificuldade de escrever, escreva sobre a dificuldade de escrever, porque é um estímulo, né? Já é uma forma de você estar produzindo, já é uma forma de você estar se movimentando, se mobilizando ali. Então, isso é fundamental, né? Além do próprio caderninho, né, onde você registra o que assiste. Durante a pandemia, nós ficamos, né, muito tempo isolados, e eram muitas lives, eram muitas informações. Foi um momento em que a gente, inclusive, teve acesso a assistir e ouvir muitos colegas de outros estados que a gente não teria, né? Somente nos eventos que a gente pode ter a oportunidade de dialogar com os outros colegas. Então, eu separei um caderno só de lives, e lá eu deixava lives registradas sobre o ensino de sociologia, sobre educação, que é onde eu estou atuando mais na universidade. E esses registros, eles são fundamentais. Mas é interessante que você retorne a eles. Muitas vezes as pessoas registram e elas deixam lá, né? Ou seja, não faz parte de um arquivo. Fazer parte de um arquivo é quando você registra algo que você vai lá depois remexer, né?
Então, muitas das falas dos colegas contribuíram hoje para os meus planos de aula, para muitas questões de pesquisa também, de produção de textos, que a gente está aí trabalhando com outros professores na universidade, com os estudantes também, os orientandos. Então, as técnicas mais simples, os materiais mais simples, né, e aparelhos também podem ser utilizados desde quando haja essa intencionalidade. Né? Tem que ter essa intencionalidade de estar sempre escrevendo e produzindo. O senhor comentou a respeito aí das dificuldades, né, de ir escrevendo. Até um recorte que entra nas considerações finais de um artigo, por exemplo, né? Porque você vai, enfim, vai tecendo ali dificuldades, se alcança o objetivo ou não, né? Bem interessante. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma aqui, alguma consideração. Somente elogios. Que aula maravilhosa, parabéns. Johnny também comenta. Eu acredito, então, que por hora... Ah, Alan... Luiz Alan, que você nem conhece, né? Nosso querido Alan. Evento maravilhoso. Obrigado, Alan. Professor, então, sem perguntas, deixa eu ver se eu tenho aqui alguma... Eu fiz aqui algumas anotações, né, no decorrer da sua fala, e aí eu não pude aqui deixar de me lembrar das aulas da pós, né? Onde, de fato, como o senhor comentava, que nas discussões, nas anotações, a gente pode redigir textos importantes, né? Principalmente de cunho epistêmico, foi o que eu anotei aqui. Quando um contribui com o outro nessas discussões, né? Independentemente de linha de pesquisa ou de orientadores, né? Sempre válido você verbalizar, né? E proceder com as anotações para poder se construir aí o texto acadêmico. Mais alguma consideração, professor, sobre a sua fala? Senão a gente pode caminhar aqui para o fechamento, e aí eu deixo com o senhor agora, para se despedir, né? Pronto. Não, acredito que é isso mesmo. Eu quero agradecer mais uma vez, dizer que foi um momento muito interessante, muito importante. Fica registrado aí para a gente poder compartilhar com os alunos. Parabenizar a toda a equipe nesse momento final, ao Edvander, a todos que estão nos bastidores e que estiveram também mediando outras palestras. Parabenizar a todos, dizer que foi um evento muito interessante que fica registrado, né, para consulta, inclusive para nossa utilização na universidade. Né? Se eu não me engano, eu cheguei na época da pós-graduação a participar das primeiras semanas. Então, eu estava tendo essa lembrança de ter participado das primeiras semanas. Então, foi uma honra para mim estar aqui hoje contribuindo com vocês, e já me coloco à disposição para no próximo ano. A gente vai, inclusive, treinar bastante o NVivo. O Alan também aí vai treinar bastante nos próximos dias, que a gente está realizando uma pesquisa juntos. Atividade da bolsa para o Alan. Isso, vai ser umas atividades que eu vou passar. E aí vai ser um momento muito, muito bom, a gente vai aprender bastante e poder compartilhar isso no próximo ano aqui, vai ser muito legal. Então, obrigado a todos, boa noite. Gratidão, professor, e que depoimento, né? Aí, pronto, aí a gente já pode encerrar, né, com esse depoimento aí. A gente fica muito feliz em ver que, de fato, o evento tem contribuído, né? Tanto quando a gente realizava presencialmente, que era um esforço hercúleo, quem conviveu naquela época sabe, toda a questão logística, né? E chegar aqui para o remoto tem os seus desafios, mas nos deixa realizados, né? A gente poder concluir dessa forma, e eu acho que nossa missão foi cumprida. Vanessa, eu posso lhe trazer a tela, só para a gente se despedir também, agradecer as nossas intérpretes, tá? Secretária de Acessibilidade, UFC Inclui, muito obrigado mesmo pela parceria. A gente também sabe o desafio que é manter os intérpretes de Libras aqui na UFC. É uma demanda imensa. Luana, obrigado. Professora Fernanda, gratidão. Gratidão. E aí, a gente aguarda vocês no dia 23 e no dia 24, com as palestras que ficaram pendentes, entre aspas, tá? Em um pós-evento, que iremos promover... à tarde, uma às 14 horas e a outra às 15 horas, para que você esteja aí conosco nesse momento pós-evento. Alan, você quer entrar também? O Alan está aqui? Aqui, Alan, obrigado, viu, Alan?
A Lai é o nosso... Eu agradeço, agradeço ao professor Williams por estar aqui hoje, por ter aceitado o convite, né? Uma maravilha. Univivo, né? Vamos lá treinar, né, professor? Dê muita ideia, não, né? É, gente, vamos encerrando, então. Deixa eu ver se tem mais... Posso só soltar aqui na tela uma última pergunta da Joana, professor? Aí a gente finaliza. Tem algum trabalho, artigo ou livro sobre artesanato intelectual? Nunca havia ouvido falar e me encantei com sua fala. Pronto, Joana, eu, na biblioteca, tenho o livro A Imaginação Sociológica e o apêndice do livro é com esse mesmo título, do artesanato intelectual. Inclusive, eu me utilizei dele para apresentar aqui. E além desse texto do Wright Mills, você pode encontrar alguns artigos do professor José de Souza Martins, certo? Seja o livro, que é Sociologia da Vida Cotidiana, ou então artigos que ele tem, que ele traz trechos do livro, né? José de Souza Martins, tá? Você pode colocar o nome dele no Google e artesanato intelectual, que também vai aparecer alguns textos interessantes. E esse livro, A Imaginação Sociológica, tem disponível na biblioteca da UFC. Né? Perfeito. Filhas de Avalon está aqui com a gente, professora Ilis, obrigado pela parceria, viu, meninas? E é isso, acho que a gente pode encerrar. Até a próxima edição, nos encontramos dias 23 e 24, no horário da tarde, com mais duas palestras. Obrigado, boa noite.